você, Tony. Cadê? Onde é que eu pego minhas coisas aqui, JC? Lê o que eu te escrevi no chat. Cadê? Vamos matar teu filho. E agora pra sair daqui? Ah! Ah, não. Eita. Pega e vai cavando aí, ó. Onde vocês vêm. Aguenta aí. Tá. Beleza. Vai quebrando aí. Cadê o castelão? Não cai lá não, senão tu morre. Não, faz isso não. Faz isso não. Não faz o quê? Cadê o castelo? Tô aqui, ó. Aqui embaixo. Ai. Não sou eu. Eu só tenho meia hora pra poder fazer tudo, cara. É, porque não vai te matar, né? Ah, eu tô te vendo aqui, o Capsu. Aí não vai poder matar, hein? Não pode matar mais não, hein? O anjo da guarda dele, em vez de ver, fica matando todo mundo. É só meia-noite que vai poder matar, cara. Que coisa. Não, mas ele vai poder matar ninguém não, né? Não, só vai matar se alguém matar antes. Ei, picareta de pedra. Dá uma pro castelo aí. Ah não, pega o castelo. Peguei. Vai minerando aí, ó o ferro aqui. Sim, sim, eu não pude minerar porque eu tenho uma picareta de madeira, né? E eu vou fazer uma fornalha lá pra nós. Parede aqui. Olha o coronel fontora. Eu tô colocando armadilha nas paredes. Acho que ele saiu. Que olha isso? Tá, que Claudio faz as armadilhas de tudo, cara. Que isso? O coronel saiu do jogo. Eu saí, porra. Ele aqui parado na minha frente ali. Quero que o nego abra uma parede dessa aqui e vai explodir. O coronel. Sai. Desce de vir chamar na porrada, cara. Você não chamou o Matheus pra mim? Eu chamei, pô. Tô chamando. Aí que não atende, pô. Vou pedir pra ele atender aqui, peraí. Chamei, ele saiu, pô. Por que o castelo tá quebrando a porta? Ô, ô maluco. Pega umas tochas aí. Nossa. Foi o que eu fiz aqui agora, no momento. Quem é esse? É o JC, não? É. É, tem o JC, tem o Castela. Tem o... Ah, gente, eu acho que eu vou jogar um jogo de verdade. Vou jogar BR4. Cara, eu tô pra sair aqui também. Ela vai ficar bolado, hein? Olha lá, Tony já tá ficando bolado. Calma aí, nem comecei a gravar. É, Tony. Oi. Tô ficando bolado porque eu falei que eu vou jogar um jogo de verdade, BR4. Não, tô bolado. Mata ele, tu. Não sei que tu tá bolado, cara. Tô não. Assim. Vou te matar. É o quê? Vou te matar. Eu sei até onde é que tá o castelo, olha lá. Coronel Fontoura, você está morto. Olha pra mim. Olha na minha cara. Não, olha sai, cara. Sai, cara. Sai, cara. Pô, eu, hein. Sai. Então vem jogar Minecraft, eu te mato. Não encosta de mim, não, tá? Só uma vez. Tu me mata? Então vamos lá, então. Então vem, então. Oi. Não, não vou te agredir, não. Quero ver se tu vai me agredir mesmo. Não, é só meia-noite. Essa foi boa, viu? Aqui, ó. Posso falar de você, entendeu? Isso respeito, ó. Você tá vendo? Ó, olha aqui. Numa HG, isso aqui, ó, chama-se respeito. Você baixa a arma pra alguém e se abaixa. Não, isso aqui parece que tu tá mostrando o bumbum, entendeu? Tá, outra coisa que eu vou te ensinar, olha aqui. É uma bunda quadrada, entendeu? Vem cá, coronel, vem cá. Oi. Bate nessa árvore aqui e pega duas madeiras aqui. Dois troncos dela aqui, no caso, né? Mas como é que minha mão vai quebrar a madeira? É porque é parte do manicômio. Faz isso que eu tô te mandando. Pô, que jogo de retardado, na moral, cara. Pega aí. Porra. Olha pra ele, mira aí, você tem uma menina. Ó, eu tô mirando, tô falando um cubinho preto aqui. Isso, pegou o cubinho? Não, tô batendo internamente aqui e daqui a pouco minha mão vai o quê? Vai atravessar tudo. Aí, os dois cubos aí. Pega aí. Ui! Pega aí. Agora para. Aperta a letra E, seu teclado. É, Pronto, agora pega esse. Olha, encontrei o Claudio Amar aqui. Vamos cortar essa árvore aqui. É só de murro. Tô armado, hein? É só de murro mesmo. Derrubar a árvore aqui, ó. Olha só o velho Claudio Amar. Ó, você tem alguma espada, alguma coisa aí, meu castelo? Não tenho nada, velho. Tô dando aí murro na... Pera aí. Velho, como é que eles foram parar ali? Tem comida? Eu tô subindo pra cima. E tem que comer também? Essas coxinhas ali do lado é a comida? Ó. Pô, Claudião, pô, fala aí. Respeito, não, né? Isso é respeito. Não! O que é isso aí, velho? Gravando, é uma armadura? Pega aí. Fala aí, diamante, Tony. Fala aí, diamante. Tony. Eu já tô full iron. Caraca, ele tá todo tá de armadura, rapaz. Ah, não, velho. Ó, vocês são foda, hein, cara. Eu gravei. Se eu tinha pelo menos colocado uma de ferro, cara.
Aqui eu ainda tô gravando. Ah, vai, meu irmão. Pega zero. Eu dou uma paradinha, voltei agora. Opa. Pra filmar o... Eu tenho um baú, cara, com muita coisa, viu, Castela? Vou tentar achar, cara. Tá bem. Só que tá longe, viu? Tá escurecendo, cara. Cadê minha espada, velho? Mudou pra sementes? Não, você perdeu, cara. Você deve ter jogado ela fora. Tem que estar no teu inventário aí. Pega, Zé. Ó, toma uma... Eu só tenho... Que eu posso te passar... Ali, ó. Perto do FN ali. FN, dá pra ele uma roupa de Dima, diamante, uma espada de Dima. Pro Zero também. Tá atrás de você. Cláudio Amar. Cláudio Amar. Tamo se equipando, Manolo. Vou pegar o diamante aqui. Cláudio Amar. Pera aí. Eu tô aí não. Eu tô quem que é esse FN? Eu. É o Danilo. Danilo. Ele vai te dar roupa, vai te dar tudo aí. É, eu sei que essa sinalização... Tá fazendo areia? O castelo aqui também. Essa sinalização de Batman aí a gente não viu não, viu? Tá doido. Faz a arena inteirinha de diamante. Vem pra cá, Castelo. Fazer a arena aqui, peraí. Vai lá, no FN. O torneio do Dragon Ball. Vocês querem XP pra encantar o bagulho? Para de pegar, JC! Tá lá, JC, eu coloquei. Eu vou te matar, tô falando sério. Vai morrer. Vou te matar, eu vou te banir, hein. Eu ia colocar lá. Caíram lá embaixo? Eu matei ele. Todo mundo me mata.